Olha lá. Vai, vai, push, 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 push. Vai rápido, vai rápido. Hey guys, remember to keep your dog away from the water if he or she can't swim. Chama ela, chama ela. Vem, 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 vem. Puxa, puxa, puxa. Caraca, ela não sabe nadar nada. Ela não sabe nadar nada, Luizão, teve que treinar.